bom dia, bom dia. Hoje, domingão, estou em frente aqui a uma casa de Seu Francisco Gordo. Já passei aqui São João, eu não lembro o ano, se foi de 1984, 85, 86. Mas nós, quando morava aqui na grota, nossa casa ficava ali por aquele alto. E aqui na época de São João tinha cultura na noite. A gente saía casa por casa dos vizinhos, tomar um café, um chá, quem era de chá, biscoito, requeijão e tudo que tinha na casa aqui na época de São João, soltando foguete, bomba, traxa, peido de véia, um tipo de bomba também que tinha na época. Então, na época de São João a gente saía em casa dos amigos à noite. Aí você passava em uma casa, aquela família pegava, acompanhava e ia para a próxima. Quando chegava na última que estava indo, tinha mais de 30 pessoas tudo na estrada andando, né? Então é uma época boa aqui na nossa Bahia, é época de São João. São Paulo geralmente é virado de ano e Natal, né? Que o pessoal festeja muito. E no norte, na Bahia, no Nordeste, Bahia, é na época de São João, né? Então na época de São João é muitas festas, muitos foguetes, muito biscoito. Naquela época, um mês antes, no mês de maio, já começava a juntar os ovos das galinhas, né? Para poder encomendar os biscoitos e ter o biscoito na época de fogueira. Então é uma época muito esperada, né? E muito espetacular e muito festiva, né? Então é isso aí, um pouco da época aqui do São João, como era na década de 80, e aqui em frente à casa de Seu Francisco Gordo, que é umas casas que a gente vinha à noite. É isso aí, pessoal, um abraço, fique com Deus.